Oi meninas, tudo bem? Então, eu sou a Amanda do canal Arte e Costura e hoje o nosso tutorial vai ser essa capa de celular, né, e smartphone. Essa é smartphone, mas eu ensino a vocês a tirar as medidas do telefone, então você pode fazer qualquer tipo de capa. Essa em específico é smartphone. Olham só os ricos detalhes, dessa capa divina, que esse desenho aqui vai estar na descrição do vídeo, como também o matelassê, tá? Tem que assistir o vídeo até o fim para você aprender a fazer toda essa técnica, que não é difícil, é fácil, é maravilhoso. E todo mundo hoje em dia quer, né? Quer guardar o seu telefone, que também aqui já tem um compartimento para guardar o fone de ouvido. Aqui você pode pôr o seu smartphone, o seu telefone, e do lado de cá nesse bolso você já pode também colocar um pendrive e também dá para você guardar o seu fone de ouvido. Nós queremos agradecer todas as pessoas que têm se inscrito no nosso canal, que estão nos prestigiando. E é isso, gente. Eu gostaria de pedir o like, né, de vocês, e que vocês assistam esse tutorial até o fim, porque ele está maravilhoso. Beijo no coração de vocês e segue a sequência do tutorial de hoje. Oi gente, tudo bem? Quanto tempo faz, né, que a gente não colocou mais nenhum vídeo aqui no canal? Então, deixa eu explicar para vocês o que ocorreu. Nós temos um notebook muito bom que a gente ocupa para fazer os nossos programas de bordado, para a gente gravar os nossos vídeos, enfim, tudo. Gente, deu uma pane. Simplesmente o computador ficou preto. E aí eu me apavorei, né? Porque eu já tinha uns 3 vídeos gravados lá dentro. Nós tínhamos recém acabado de fazer um vídeo de um porta-celular, que inclusive eu ia postar naquele dia, mas aí foi... Perdemos tudo. Perdemos matrizes, perdemos muitas coisas. Eu fiquei triste, desanimei, me deu até vontade de parar. Mas o que que acontece? Não adianta, foi gastado um dinheirão, perdi aquilo tudo e estamos começando de volta. Então é o seguinte, eu ia fazer uma capa de celular com a Mini, não sei se vocês lembram, porque tem uma chamada que está no canal da capinha que era para ser uma Mini. Como uma cliente, que ela tem um smartphone, veio um pedido que ela quer, né? E não vai ser esse desenho. Eu não tenho desenho para mostrar aqui agora, mas quando eu for para a máquina, aí eu mostro para vocês. É um passarinho bem lindo num galho, assim, ele é de aplique. Porém, desculpa, eu tô um pouco gripada. É o mesmo formato que esse aqui, né? Abre, tem um bolsinho aqui, né? Se fosse um telefone igual o meu, que é menor, caberia tranquilamente, ainda sobra um dedo aqui, né? Que é que assim tem, ó, um compartimento, que aqui você pode colocar um documento, dinheiro, né? E aqui você fecha e tem a alcinha, né? Atrás ele é assim um matelassê que a gente vai fazer eletronicamente. Então assim, só pra vocês terem uma ideia, até as fotos que nós tínhamos, os nossos projetos, foi tudo embora, gente. Quando trava o HD... Acabou-se. Então, assim, ó, como a gente tem muita coisa, nós temos HD externo, nós temos 2 HD externos e vários pendrive, né? Mas o que que ocorre? A gente sempre tem algo que a gente usa mais, e eu deixei isso na área de trabalho. Eu tinha muitas pastas na área de trabalho, e quando trava o computador que a gente leva para o técnico, muitas das vezes ele não consegue recuperar. E a gente acaba perdendo, né? Então, eu vou dar um conselho para vocês. Não deixa muita coisa na área de bordado, fotos e coisas, dados pessoais, porque se der um problema, vai tudo pro beleléu. Se você salva isso no pendrive ou no HD, você não corre o risco. Só que assim, como eu falei, né? Muitas coisas que eu vou usando diariamente, eu deixo na área de trabalho, que fica mais fácil, e isso eu perdi tudo, e lá tem os meus vídeos. Então é por isso que a gente ficou tanto tempo afastado do canal, mas hoje a gente está retornando, e a gente está retornando com outras propostas, né? A gente vai ter uma cardeneta de vacinação bem bonita mais para frente. Tá, a proposta hoje é esse porta-celular, porém
É para um smartphone, então a medida é diferente. Assim, o que você vai precisar na sua casa? Cada telefone, ele tem uma medida diferente. Ou seja, tem muitas pessoas que esquecem que quando a gente vai tirar a medida, a gente tem que incluir a largura do telefone, vir a largura novamente. A altura, a mesma coisa, ó. A mesma coisa. Pra gente não correr o risco de quando a gente fazer, aí fica apertado e não entra direito. Então, assim, a cliente, ela tem um smartphone. Antes de eu passar para as medidas, eu vou usar esse verde, assim, que ele lembra um turquesa meio verde água. Então, para esse telefone, para essa capa de telefone, nós vamos precisar de preto, tecido preto, um tecido da sua preferência. No caso, eu vou usar esse meio que verde turquesa. O zíper, que eu uso em metro. O mosquetão para fazer a alcinha, né? A argolinha e o cursor, né? Então esse vai ser o tecido, o material. E a manta acrílica, que não tá aqui. A manta R1. Pois bem, vamos para as medidas. O celular dessa cliente, ele tem 15,5 de altura por 8 de largura, um smartphone. O que que ocorre? Ó, 15,5 da altura do telefone, mais 3 centímetros que eu deixei, porque sempre que a gente faz uma tela C, sempre que a gente mexe com costura e com bordado, sempre encolhe. Então, 15,5 da altura do telefone, 3 centímetros e mais 2 centímetros que eu incluí para as costuras. Isso vai dar o quê? 20,5. A largura do telefone é 8 centímetros. 8 centímetros mais 3 que a gente deixa para sobras. E mais 2 centímetros das costuras, que vai dar 13. Que num total, aqui ó, aqui vai ser o meio da nossa capa. 13 de frente, 13 de costa. Que vai dar um total de 26 centímetros. Que é isso aqui, ó. Ó. No caso, 13 da frente, 13 da costa. Aberto, e essa capa do smartphone, aberta assim, ó. Aberta, vai estar com 26 centímetros. E a altura, que é isso aqui, né? A altura, nós vamos chegar nos 20,5. 20,5. A gente vai fazer o passo a passo, né? Tem que acompanhar até o fim para você estar podendo realizar esse projeto. O bolso, aqui, né? Ó, o bolso é 10 centímetros e fazer a bainha. Então, assim, ó. Aqui dentro tem um bolsinho. Aqui já tem a bainhazinha. É preto, não vai aparecer. Então, quando eu falo de 10 centímetros, é sem essa bainha. Aí você vai fazer a bainha normalmente, né? Mas nós vamos seguir isso lá na máquina depois fazendo e vocês vão ver. Então, aí vai precisar de 10 centímetros para o bolso e as medidas que eu passei para fazer o smartphone no caso dessa cliente. Assim, agora vamos passar para uma outra parte. Matelassê eletrônico. Nós temos limitações das máquinas de bordado, como por exemplo, nós vamos fazer esse matelassê na BP. A BP, a área de bordado dela, ela é 18 por 30. A PE770, a PE780, que a 780 já é com a entrada de pendrive, os bastidores padrões dela, o maior é 13 por 18, né? A BP é 18 por 30. Então, assim, essa matriz que vocês estão vendo aqui, ó, quadriculada, ó, que eu vou mostrar na tela do computador, ela vai em duas versões. Para quem tem, isso aqui vai ter download, ou vai ter no download, né? Essa matriz do Qt. Vai ter para quem tem a BP, né? O bastidor maior, 18 por 30, e para quem tem
A NQ e a NV, o bastidor, a área de bordado maior é 16 por 26. Aí eu acho que você vai conseguir fazer usando o da BP, porém lá na tela dá uma reduzidinha, aí consegue encaixar na área de bordado. Então, assim, ó, existem duas circunstâncias. Você, para quem não tem máquina de bordado, infelizmente vai conseguir fazer sua capa sem o bordado. Como assim? Aqui, ó, vocês estão vendo que tem umas listrinhas, né? Esse matelassê eu fiz na reta, porque existe um pé de matelassê para reta industrial. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Aqui, ó. Esse pezinho, ele é o pé de matelassê para a reta industrial. Isso aqui, essa regulagem aqui, ó, tem um parafuso aqui que a gente regula mais, menos. Que a gente consegue, olha aqui, ó, chegar no mesmo padrão da bordadeira eletrônica. Porém, a bordadeira eletrônica, ela faz tudo sozinha, é uma vantagem, né? É, existe essa vantagem. Só que eu tenho isso daqui porque muitas das vezes eu pego um projeto grande que também a minha área de bordado não vai conseguir. E aí eu vou ter que ficar fazendo emendas e aí dá mais trabalho, né? Então, assim, aqui, ó, a gente vai fazendo conforme a gente quer. No caso aqui, eu usei o próprio pé de máquina e fui fazendo as listrinhas, mas você pode fazer assim, assim, para quem tem reta industrial, fazer uma tela C, ou para quem tem a SK e as demais máquinas da Brother. Tem aquele pé de quilte reto, aquele é ideal. Então, assim, vai ter para download para PE-770 e para BP. Não sei se vai aparecer aqui na tela, que tá tudo. Essa área branca que vocês estão vendo aqui é a área do meu bordado da BP, que é 18 por 30. A máquina, ela vai fazer duas circunstâncias. Mais aqui assim, ó, aqui no cantinho, ela vai fazer uma demarcação que é pra gente fixar o tecido no bastidor para não correr o risco de embolar. E vai fazer os dois lances de quilte. Pra quem não tem a BP, pra quem não tem a NQ, pra quem não tem a NV 1500, NV 4000, PR e demais máquinas, vai ter que fazer num lance só, que seria só uma metade, que daí é só uma metade dessa, né, ó, e vai ter que emendar lá na sua máquina, que aí você pode também, é o mesmo sistema de emenda barrinha, é a mesma coisa, vai ter que emendar o desenho, né? Então, assim, esse desenho aqui, juntamente com o passarinho, nós vamos disponibilizar para download. Vamos ver se eu tenho aqui, eu acho que eu não vou ter. Só um pouquinho que eu acho que eu não vou ter. Eu ainda não salvei, eu acho. Deixa eu ver se tá por aqui o que eu vou. Ah, achei. Já vou mostrar pra vocês. Esse passarinho aqui, ó. Ele é aplique, tá? Então aqui ele é aplique, a asinha é aplique, o peitinho dele é aplique e essa flor é aplique. Esse desenho aqui eu vou deixar na descrição do vídeo. Ele é um 8x7, então ele cabe em várias máquinas, inclusive na 950D, né? Que é a menor que tem de bordado da Brother. Então, assim, meninas, agora eu vou talhar. Né? As medidas eu já passei para vocês, talhar, todo mundo sabe, eu vou talhar isso, eu vou colocar no bastidor e a gente segue lá na máquina de bordado fazendo uma tela C. Então, meninas, olha só. Esse aqui é o bastidor da BP. Quando a gente vai fazer uma tela C eletrônico, você pega a sua R1, ó. Faz assim como eu tô fazendo, ó. Ou na PE-770, só que daí vai ter que emendar, né? Aí é bom deixar um pedaço maior de R1 juntamente com o tecido. Porque, por exemplo, assim, vocês tendo a medida certinho lá da capa do celular, vocês já vão saber o tanto de tecido e de R1 que vocês vão precisar. Tendo essas medidas, você já vai cortar maior.
Não precisa entretela embaixo. Você vai dar uma esticadinha assim, ó, normal. Como se fosse na entretela. Aí a gente vai rasgar. A gente vai cortar aqui, ó, o excesso. Aí lá na máquina, a máquina vai demarcar aonde nós vamos pôr o tecido. Aí a gente vai dar um comando voltar para ela costurar esse tecido para ficar bem esticadinho. E aí então a gente faz uma tela C. Eu estou seguindo lá na máquina. Estamos aqui na tela da BP. E o quilt vai ser esse aqui, ó. Tá? Acho que dá para visualizar que tem aqui assim uma costura, que isso aqui e a gente fez propositalmente para a gente conseguir esticar no bastidor o tecido em cima da manta R1, justamente para quando a gente fazer esse quilt aqui não correr o risco de ficar pregas, enfim. Aqui, ó, já estou com a R1 em cima, fixada no bastidor. E aí eu vou mandar a máquina já para vocês verem. Ela vai demarcar aonde eu vou ter que posicionar o meu tecido. Então, primeiro ela vai fazer uma costura, ó. Demarcando o tanto que vai ser a área do bordado. E aí a gente vai colocar o tecido justamente em cima dessa marcação. Então, aqui na tela da BP, nas demais máquinas tem que ver lá que geralmente é no menos, é assim, tipo aqui, ó. Aqui existe um conezinho como se fosse de retróis, o que significa a cor. Menos e mais. Para mim avançar é mais, para mim voltar é menos. Então a gente tem que clicar em menos. Olha aqui tá o que seria já o Matela C. Como eu vou voltar, porque eu quero que a máquina faça novamente aquela costura para mim prender o tecido na R1, eu tenho que clicar aqui, ó. Ó. Vejam aqui, ó. Voltou novamente a marcação. Então aqui, ó. Aqui tem uma marcação. Eu coloquei linha preta por dois motivos, para aparecer no vídeo. E porque eu vou vir com o tecido, ó. Deixa eu colocar o direito aqui. E eu tenho que cobrir essa região onde foi marcado, dividir certinho, para mim saber que a máquina vai costurar e vai prender esse tecido aqui, certo? Duas dicas aqui. Preto por quê? O tecido é preto. Se o projeto foge um pouquinho do Matela C, se a linha tiver preta, não vai aparecer no seu projeto. Porém, se eu colocar uma linha colorida aqui e a costura sair um pouquinho para fora do Matela C, já vai aparecer, não vai ficar legal. Entenderam? Então agora a máquina, ela vai fazer, né? Vai prender o tecido. Quando a gente prende esse tecido, com muito cuidado, viu, gente? Tem que fazer assim, ó. Vai vindo assim, deixando o bastidor escorregar por baixo, dando uma esticadinha leve, ó. Aqui também, ó. E no sentido para trás, a mesma coisa. Com a mão aqui por trás, aqui assim, você vai esticando, ó. O tecido.
Eu já vou explicar por quê. Só aqui também. Se aqui formar pouquinha coisa, uma preguinha não faz mal, porque você fica fora. Então assim, ó. Eu vou voltar aqui só para mostrar uma coisa para vocês. O porquê que eu desenvolvi, nós desenvolvemos essa matriz desse jeito. Vocês estão vendo que tá bem esticadinho. Porque a máquina, ela vai fazer um quilt aqui. Não pode ficar enrugada e com prega. Porque o resultado final disso não vai ser bom, certo? Então agora eu vou começar a fazer o quilt na cor que eu escolhi, que é um verde água. Já vou mostrar para vocês o resultado desse quilt. Então lembre-se, a máquina faz uma costura. Vamos ver se pega aqui, ó. Ela faz uma costura em cima da R1. Você dá um comando voltar, coloca o tecido do projeto e ela faz novamente uma costura prendendo o tecido em cima da R1. Depois disso a gente faz o mate lacê eletrônico ou quilt. Certo? Eu já mostro o resultado disso pra vocês. Já. Olha só, ficou pronto já o nosso quilt, né? Aquela C ficou assim, ó. E quando eu falo pra vocês da costura preta, é justamente por isso. Porque se o nosso projeto exceder um pouquinho, vier até aqui, não tem problema, porque ali tem uma costurinha preta, não vai aparecer muito, entendeu? Olha só. Então, daqui, eu já vou lá para nós riscarmos isso aqui certinho. Para, então, a gente voltar para a máquina para bordar o nosso passarinho em aplique. E depois a gente finalizar esse projeto lá na máquina de costura, fazendo a nossa capa de celular do smartphone. Estamos de volta aqui, gente. Olha só, eu já risquei, né, as minhas medidas aqui. Eu vou falar pra vocês assim, ó. Lembram que lá no início do vídeo nós passamos as medidas? Você tendo essas medidas, é assim, ó. Daqui até aqui, ó. Acompanha a câmera aqui, ó. Até aqui nós temos a medida de 26 centímetros, que é a nossa capa aberta do celular. Nós temos que dividir o 26 ao meio, que vai dar aqui, ó. 13 mais 13. Assim. Ó. 13 mais 13. Certo? Aqui é o meio da nossa capa. Esses 13 que vocês estão vendo aqui, ele tem que ser dividido novamente, porque aqui vai ser bordado o passarinho. É nessa parte que nós vamos bordar o passarinho. Então, a metade de 13 é 6,5, que dá exatamente aqui onde está o alfinete. Para a gente achar essa medida da capa, que é daqui aqui e daqui aqui, nós temos que dividir a nossa altura da capa e a nossa largura da capa à metade, que nós vamos chegar nesse ponto aqui. Ou seja, a metade de 20,5, que é isso aqui, e a metade do 26, que, aliás, do 13, que é aqui. Porque aqui tem mais 13, que é a costa. Aí nós vamos achar o ponto do meio, aonde nós iremos fazer o nosso pássaro. Então, deixa eu mostrar para vocês terem uma visualização melhor do que eu havia falado para vocês antes. Excedeu um pouquinho, vocês estão vendo ali, ó, porque aqui saiu um pouquinho. Só que como nós vamos fazer costuras, isso vai dar mais ou menos aqui. Então, não tem problema se sair um pouquinho fora, se sair um pouquinho fora aqui, assim, ó. Porque na hora que nós fazermos a costura, isso vai dar tudo certo. Então, aqui tá riscado com giz, isso aqui sobrou. O que tá riscado em giz é o que vai ser a nossa capa. Agora, a gente já segue lá na máquina de bordar. Já estou de novamente aqui na BP. E assim, ó, o meu desenho, ele vai ficar aqui. Porque, tipo assim, como é que eu vou explicar pra vocês? Aqui é a parte de cima da capa.
Aqui é onde vai ficar o zíper, ou seja, aqui é a frente. Parte de cima da capa, parte de baixo da capa. Meu desenho tem que ficar com o pezinho do passarinho aqui, então ele vai ficar na vertical. Horizontal e assim na vertical. Aqui na tela, vejam que ele já está, como eu falei lá, ó, o pezinho do passarinho. Então ele está na vertical. Certo? Aqui, esse é o desenho que ele vai estar na descrição do vídeo para download. É um bird, né? Um pássaro em aplique. Então assim, ó, né? Ele já está posicionado. Agora a máquina vai demarcar porque é uma aplique. E eu vou deixar nesse verde mesmo aqui na tela, ó. Ela já vai demarcar para mim. Deixa eu ver se o primeiro desenho. Ela vai demarcar para mim a florzinha. Aqui já é um aplique, ó. Aí eu vou colocar o tecido que eu vou predominar e vou seguindo passo a passo aí fazer aplique, bordado, vocês sabem, né, gente? Então agora eu volto mostrando já o resultado da frente da nossa capa e em seguida daí já iremos lá finalizar o nosso projeto na máquina de costura. Acompanhe o vídeo até o fim. Então a gente chegou no fim, né, do nosso bird, do nosso pássaro, né? Que aqui é a frente da nossa capa do smartphone. Gente, é fundamental vocês assistirem o vídeo sempre até o fim, porque eu vou conversando, eu vou falando, e se você perde um tempinho, você perde aquela dica. O que que eu aconselho? Ah, o vídeo tem 35, o vídeo tem 45. Tem que assistir, tá bom? Então assim ficou lindo, ó. Essa cor aqui é a cor que vai ser o nosso zíper. E eu estou seguindo lá na reta, eu vou talhar isso aqui, né? Isso aqui talhar, vocês também sabem, né? O importante é talhar onde foi feita a medida, né? E a gente segue para terminar o nosso tutorial. Se encontramos lá na reta. Vamos finalizar o nosso projeto, né? Aqui na reta. Então, assim, ó. Aqui é o forro. Deixa eu mostrar para vocês, meio que um passo a passo aqui. Aqui é a nossa capa, né? Aqui, dobrada ao meio. É um smartphone, né? Então, descontando todas as costurinhas, vai ficar excelente, ó. Vocês estão observando o tom. É um verde água puxado com turquesa, né? Então, o acabamento meu aqui vai ser todo nesse tom. Aqui dentro é a parte do forro, que daí vai ficar assim aqui, né, ó. Depois que nós costurarmos. Aqui eu já fiz a bainhazinha, que vai ficar o bolso, ó. Que depois aí vai ficar lindo e maravilhoso. Então vamos lá. Você tem que fazer a bainhazinha aqui, né? Lembra que é 10 fazendo a bainha e fica praticamente 8. Você vai encontrar o meio do seu forro, né? Frisando com ferro. A mesma coisa aqui que tem um vincozinho aqui, não sei se aparece, que eu já frisei. Aí você vai colocar, né, o meio com meio, certinho, bem aqui na beiradinha, ó. E você vai fazer uma costurinha de segurança, aqui, ó. Só para prendermos esse bolsinho, antes de partirmos para o finalmente. Lá na peça. Aqui no meio tem que dar uma costurinha também, que é para além de dividir o meio da peça, divide o nosso bolsinho. Então aqui a gente já tem, ó, o bolsinho do nosso smartphone. Agora, assim, gente, ó,
Vocês observam que aqui tem um friso ainda que eu marquei com giz quando a gente tirou as medidas no início do nosso vídeo. Para encontrarmos esse meio, você vai ter que fechar, né, a capa do celular, ó. Aqui, colocar um alfinete. E aqui no fim também. Você vai abrir. O zíper, nesse caso, eu encontrei só o de 5 milímetros, né? Você vai posicionar ele com os dentinhos para baixo, bem ali onde tá o alfinete, ó. Direito para cima do tecido, com os dentinhos do zíper para baixo, bem ali. Deixa um pouquinho para fora. Leva na máquina. E dá uma prendidinha aqui assim, ó, ó. Quando você fez isso, você abre, ó. Porque isso vem pra cá, ó. Certo? Aqui você, ó. Ó, bem no passo a passo. Você vira pra cá. Com o seu dedo ou com uma pinça, ó. Você dobra aqui. E já segue aqui, ó. Pezinho de máquina. Vem mais ou menos até aqui assim, ó, ó, quase no fim, com a agulha no tecido, você gira. Aqui você com o dedo leva lá, faz aqui, ó, ó, com a pinça, segura aqui assim, pé de máquina. Você desce até o fim. Dá pra dar uma arrematadinha. Tirou o outro lado. Iremos começar daqui, ó. Ó. Como você já fixou o lado de lá, é só girar pra cá, ó. Seguir reto, ó. Pé de máquina. Vem até aqui assim novamente. Gira o tecido com o dedo. Faz assim. Com o auxílio da pinça. Se você precisar, ajeita lá atrás. Ó. E desce. Até aqui. Arremata, tira fora. Aqui é a nossa frente. Porém, agora vem a parte que nós já fixamos ou já costuramos nossos bolsinhos. Você vai, deixa eu tirar essa linha daqui, o direito para baixo, ó. Como a gente frisou no ferro e a gente encontrou o meio exatamente aqui em cima, onde foi o meio que a gente iniciou o zíper. Então, colocamos ali. Podemos iniciar aqui, podemos, como também podemos iniciar já aqui. Como está tudo certo, ó, meio lá, meio aqui, aí a gente já pode iniciar por aqui. Quando a gente coloca na máquina, a gente já sente aqui pelo pé de máquina que aqui tá o zíper. Então a gente encosta o máximo. Ou lá você faz o recuo na sua máquina da Brother, né? Então, pé de máquina. Você vem até aqui o fim, ó. Novamente aqui, gira, né? Deixa a agulha no fundo do tecido, gira aqui. Aí aqui você dá uma ajeitadinha nesse zíper, né, ó. Traz pra cá, vê se tá tudo certinho aqui embaixo, né, ó. E aí você vem. Você vai passar reto pra cá já, porque ali já. Ai, desculpa, gente, aqui eu vou ter que parar, porque é colocada a alcinha antes aqui, ó. Tá? Então assim.
Eu já volto mostrando isso para vocês. Então, meninas, eu voltei assim, ó. Quando a gente vai fazer, a primeira coisa que a gente coloca ali no meio é a alcinha, ó. Certo? Então aqui eu já vou costurar aqui, ó. A alcinha tem que estar ali, bem ali. Vou prosseguir lá onde eu já estava. Aí vem até aqui, né, no final novamente. Com a agulha sempre dentro do tecido você gira, né? Aqui você leva para lá, dá uma ajeitada. Não podemos prender, né? O que não é para ser prendido. E aí aqui você segue até o fim. Até aqui embaixo. Antes da gente cortar o excesso legalzinho, a gente dá já dá uma viradinha nisso. Deixa eu só tirar esse alfinete daqui para mim não me machucar. Aqui a gente já dá uma viradinha para ver se tá tudo ok mesmo, porque depois que a gente finalizar, finalizou, né, gente? E aí nesse momento ainda dá para fazer alguma correção, algum ajuste. Então assim, ó. Olha só como vai ficar lindíssimo isso, certo? Ó, vendo que tá tudo ok, aqui a alça, aqui vai a alcinha que eu ainda vou mostrar pra vocês, ó, vai ficar lindo, né? Lembram? Eu não terminei, mas já vou falar pra vocês. Lembra que eu falei que se tivesse uma costurinha preta que excede um pouquinho o trabalho lá no início do vídeo, não tem problema, porque fica lindo, ó, não aparece nada. A princípio tá tudo ok, ó. Aqui é o interior já do nosso porta smartphone, né? Eu vou cortar os excessos e pespontar aqui. Então a gente desvira novamente, tá tudo certo. Não deu problema. O que que ocorre agora? Né, ó, tem umas sobrinhas, que é aquilo que eu sempre digo, aquele a gente acrescentou, quem assistiu o vídeo desde o início tá vendo que eu deixei uns 3 centímetrozinhos a mais, porque é preferível sobrar do que faltar. Então eu vou cortar todos esses excessos. E só um pouquinho. Esses excessos aqui a gente corta, ó. Já pode cortar, porque deu tudo certo, né, ó. Aqui no cantinho, sem pegar na costura. Você dá um piquezinho na diagonal, assim, ó. Você pode cortar todo esse excesso. Aqui também. Se você observou que tá tudo ok. Aí você já vira, daí já cortou os excessos, né? Vira bonitinho. Ó. Já virou legal. E assim, como eu estou com a cor dessa linha aqui na máquina, eu vou pespontar aqui, ó, um pé de máquina ou um pesponto que é na beiradinha. E aqui aí tem que ter preto, né, na máquina. E depois daí a gente vira assim, faz uma costurinha aqui, faz o acabamento. Já vamos seguir. Pode ficar aqui que eu já vou seguir. Só vou trocar a linha de baixo da minha bobina para preto. Então tá aqui, ó. Vou começar daqui, ó. Eu vou fazer um pezinho de máquina, quer dizer, um pesponto, não pé de máquina, pesponto. Certo aqui, ó. Isso aqui dá um acabamento melhor na peça. E você
fica bem durinho ali daí, né? Então aqui, ó. Então assim, ó, aqui ficou tudo preto, daí o acabamento e aqui ficou o tom da linha, o tom do tecido, a linha ficou do tom do tecido, certo? Já quando tá assim daí, então gente, aqui ó, pra gente colocar o cursor, né, ó, vocês vão ter que deixar isso aqui bem alinhadinho, ó, aqui ó, tem que ficar bem alinhadinho aqui, ó. Porque senão na hora de vocês fechar a capa, não vai ficar bonita aqui em cima, ó. Porque fica perfeito, fica tudo perfeito, ó. Né? Então assim, ó. Cada um tem um jeito de colocar zíper, né? Eu sempre deixo uma ponta maior e uma menor, aí fica assim, um aqui, e coloco e depois eu... corto, tá, continuando, se você percebeu que ficou tudo certinho, legal, certo, você desce esse cursor até aqui assim, segura aqui com o dedo, ó, vira pro lado de lá, porque aqui nós vamos ter um acabamentozinho de viés que a gente vai fazer, mas antes disso, aí a gente faz uma costura, uma costurinha aqui pra prender. Isso aqui, ó, tem que fazer assim, ó, ó. Aqui tem que ficar assim, ó. Pra dentro, aqui assim, você empurra com o dedo assim, acerta aqui, ó. Ó. Aí leva lá na máquina. Aí aqui você acerta bonitinho e faz aqui um pezinho de máquina, ó. Aí já pode cortar aqui esse excesso também, inclusive o zíper, ó. Aqui nós vamos pôr um acabamentozinho de tecido como se fosse um viés, mas antes disso a gente vira novamente, né? Pra ver como ficou. Ó. E aí fica assim, ó. Aqui fica assim, ó. Vocês estão vendo, ó? A parte de trás. A parte da frente. Aqui, ó. E aqui você coloca o smartphone. Não está finalizado ainda. Porque a gente vai fazer a alcinha, né? E vamos costurar aqui, que daí a gente desvira, ó. Certo? E aqui a gente vai fazer o acabamento. E aí estamos chegando finalmente no fim desse tutorial, ó. Antes de eu passar pra cá. A alcinha, eu corto 28 centímetros de comprimento por 4 de largura pra gente conseguir colocar a mão tranquilamente, assim, ó. Né? Aqui, aí você costura bonitinho, faz a alcinha, né? E aqui é a mesma coisa, você vai cortar um tecidinho, ó. Que saia um dedo pra fora de lado, de cada lado aqui, por 4 que a gente vira aqui. Eu vou cortar e a gente finaliza aqui já já. Depois a gente cortar a nossa faixinha, né, que a gente tem que deixar uns 2 dedinhos ou um dedinho. O direito pra cima, em cima da nossa peça aqui, né, levar lá, ó.
já virá aqui também um pé de máquina. Você costura aqui, ó. E já vira isso tudo pra lá, ó. Aqui, ó. Você dobra uma vez e já vem aqui e já finaliza o acabamento aqui em cima, ó. Então aí você volta pra máquina. E você ajeita bonitinho esse acabamento aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui. Ó, você ajeita bem bonitinho aqui, ó. E aí vem fazendo uma costurinha para prender isso. Aí ficamos com esse acabamentozinho, ó, dos dois lados. Deixa eu cortar aqui. Aí você já pode abrir, virar a sua peça. Né? Aí tem que passar tudo no ferro, bonitinho, né, ó. Aí com o nosso, já nossa tirinha, nossa faixinha, né? Nossa tirinha prontinha, você engata aqui. Tem pessoas que não coloca aqui em cima no zíper, né? E aí é isso, gente. Olha só que lindo que ficou, que maravilhoso, né? Eu sempre procurei no decorrer da minha vida fazer combinações, né? Tecidos com acabamento e zíper. Detalhadamente, vou mostrar pra vocês agora, né? Ó, por dentro ele fica super bem acabado, ó. Né? Aqui você coloca o seu smartphone. Eu não tenho smartphone, mas é da cliente. E aqui fica aquele acabamento que vocês acabaram de ver, ó. Fica tudo muito bem feito, né? E depois você passa isso certinho no ferro, ó, para sentar bem. E esse é o nosso tutorial, né? Que deu tantas idas e vindas e acabou não deu andando certo, mas hoje deu certo, a gente voltou. E eu quero aproveitar e agradecer a todas as pessoas que têm se inscrito no nosso canal, que gostam dos nossos vídeos, que fazem comentários, que estão gostando, que estão enviando e-mails, que estão comprando, né? As barrinhas que ainda tá lá, viu, gente? Eu disponibilizei, vou deixar até o final do ano. R$ 50 as 80 barrinhas, se você tem interesse, como demais coleções que a gente tem de aplique, enfim, né? Então, assim, beijo no coração de vocês e o próximo tutorial vai ser a cardeneta de vacinação infantil de bebê, né? E continue nos prestigiando, gente, com esse belo projeto que você pode fazer para ganhar o seu din-din.